meu corpo serei entregue por vós. Igual nós no fim da ceia tomou e das graças do Rio a seus discípulos, dizendo: tomai tudo e bebei, e seu Pai, sangue, sendo nova e eterna aliança, transformado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto. Deixa eu ver.